Bom dia, massa atleticana. Estamos aqui no CT, nesta manhã parcialmente nublada de terça-feira, dia 25, para fazer a apresentação oficial de nosso novo treinador, El Turco. Eu vou falar um pouco mais devagar aqui, porque El Turco é argentino e me pediu que abrace despacio. Portanto, argentino e muçulmano de origem sírio-libanesa, razão pela qual tem o apelido de El Turco, Antônio Tony Mohamed, nasceu em 2 de abril de 1970 e tem 51 anos. Sua carreira como jogador teve início em 1988 pelo Huracán da Argentina, tendo também passagens pelo Boca Juniors e pela própria seleção daquele país. Como treinador, sua carreira teve início no próprio Huracán da Argentina, dirigindo várias outras equipes daquele país, e também o Independiente. Ambas as experiências, do Huracán e do Independiente, com absoluto sucesso. No México, foi 3 vezes campeão nacional com 3 equipes diferentes, o Tijuana, o América e o Monterrey, sendo o seu último título em 2019 pelo Monterrey. Há uma semana, treinando a equipe campeã brasileira aqui em Minas Gerais, El Turco já é reconhecido como um profissional absolutamente dedicado e trabalhador. Além de ser, pessoalmente, também reconhecido pelo bom humor, pelo seu carisma e pelo fato de ser uma pessoa muito humana com a equipe. Na vida pessoal, El Turco é casado e tem 3 filhos, Maíra, Jair e Najib. Viveu também o drama da perda de seu filho Farid, em 2006, em um acidente automobilístico na Alemanha, fato que marcou profundamente não só a vida, mas a carreira do treinador. A perda de Farid representou mais vontade de vencer, mais gana para este treinador ambicioso. Tony Turco, sua carreira vencedora nos estimula e anima. Sua história de vida pessoal nos inspira. Há uma semana aqui, conversávamos com o presidente Sérgio Coelho e ele disse: nós temos a certeza de que ganhamos um grande treinador, além de um grande caráter. Seja muito bem-vindo, El Turco do Galo. Muito obrigado, muchas gracias. Estoy muy agradecido con el presidente, con toda la directiva, con toda la masa do Galo. Muy, muy agradecido por las muestras de cariño y por entregarme la posibilidad de dirigir un equipo campeón de Brasil. Es una gran oportunidad para mí y estoy muy contento, muy feliz, y espero poder continuar con la sucesión de títulos, que el mantener el equipo ganador, que el colectivo siga siendo muy fuerte, y espero tener mucho suceso aquí en Belo Horizonte con Atlético. Y vuelvo a repetir que estoy muy, muy agradecido con todos los que han confiado en mi trabajo. Y también agradecer mucho el cariño que he recibido de toda la masa en la ciudad y aquí con todos los trabajadores, y especialmente al grupo de jugadores, que son muy ganadores, una fuerte, fuerte mentalidad, y eso hace que uno esté ilusionado en esta gran temporada, y sabemos que vamos por todos los títulos: Mineiro, Torneo Mineiro, Copa do Brasil, Brasileirão y Copa Libertadores. Son los 4 objetivos que tenemos. Obrigado, Tony. Daqui a pouquinho eu vou explorar um pouco mais esses temas com você. Eu queria primeiramente
dar bom dia ao nosso presidente. Bom dia, presidente. E gostaria de aproveitar para pedir-lhe que você aproveitasse esse momento para explicar para o nosso torcedor o porquê da escolha de Tony El Turco. Bom dia, André. Bom dia, Tony. Bom dia. Bom dia a todos, muito especialmente a massa atleticana. Então, André, para contratar um treinador, é preciso que o clube se programe, estabeleça as suas premissas para achar aquele treinador que melhor atende. E isso nós fizemos. Nós tivemos a oportunidade de reunir virtualmente com 5 candidatos. Aproveito aqui até para agradecer aos outros 4. Nossas conversas foram ótimas e ficamos muito felizes com esses outros candidatos também. Todos grandes treinadores. O Tony, que é o senhor Antônio Mohamed, que gosta de ser chamado de El Turco. El Turco. Foi o candidato que atendeu a todas as nossas premissas. Foram 12. Então, não tivemos dúvida que ele seria o melhor candidato e fizemos a contratação certa, tenho absoluta certeza. Você, Ajude, quais são essas premissas? Você pode nos falar? Se você me permitir aqui uma colazinha, posso. Claro, fica à vontade. Me fizeram muitas perguntas. Sim. Sí? Muitas perguntas, como se se filtro. Sim. Sí. Houve que usar vários filtros para... falamos de todo, muitas vezes, por via Zoom. Que bom. Mas aqui essas premissas não estão em ordem de importância. Que fosse um treinador e não um gestor do futebol. Que trabalhasse conjuntamente a sua comissão técnica com a nossa, permanente. Que gostasse de trabalhar com jogadores jovens da nossa base. Conhecesse bem o nosso plantel, que desse continuidade no sistema de jogo que estamos usando, que usamos no último ano, que tivesse também uma carreira vencedora, conhecimento do futebol da América do Sul, experiência na Copa Libertadores, que fosse um treinador muito trabalhador, que gostasse de campo, tivesse como característica jogar para frente, buscando o gol, o jogo inteiro. Disponibilidade para vir imediatamente. Remuneração da sua comissão técnica que fosse compatível com o orçamento do clube. Essas foram as 12 premissas estabelecidas por nós do futebol. Legal, obrigado, presidente. Tony, eu gostaria, portanto, de começar lhe fazendo uma pergunta. Primeiro, como é que você está se sentindo há uma semana em Belo Horizonte, há uma semana treinando esta equipe? E o Sérgio disse há pouco que uma das premissas era justamente o fato de você já conhecer, já ter estudado o nosso plantel. Eu queria te perguntar qual a sua opinião sobre o grupo que você aqui encontrou. Por favor. Okay. Primeiro, me sinto muito contento, muito feliz, muito protegido por toda a gente. Isso faz que me sinta muito contento, tanto eu como todo el cuerpo técnico de trabajo. Como recién faló el presidente, Cristiano y toda la gente de aquí que estaba con Cuca trabajando, son muy, muy buenísimos, ni que decir Víctor,
que está muy cercano a nosotros, nos facilita todo, nos trata como si fuésemos de hace mucho tiempo aquí, de la familia atleticana, nos hace sentir así, y eso genera mucha responsabilidad en nosotros de seguir ganando. Qué ironía del destino, justo Vitor. Vitor. Ahora es compañero de trabajo en mi equipo, está en mi equipo. Es un amigo Víctor. Y conozco a todo el plantel. Es un plantel muy ganador y la mejor condición que tiene el plantel es humildad. Tiene mucha humildad y tiene mucha ambición de seguir cosechando una cadena de triunfo, de títulos. Entonces, eso es para el cuerpo de entrenadores una responsabilidad muy grande, porque tenemos que mantener esa exigencia que nos va a exigir tanto la directiva como la masa Dugalo, ¿no? Que ellos quieren seguir ganando. Y te vuelvo a repetir, me he encontrado con un grupo de profesionales muy, muy, muy trabalhadores, muito, muito. Que bueno, Tony. Eu fiz a brincadeira do Vitor, não só pela história de vocês dois em 2013 na Libertadores, mas também porque Vitor é uma pessoa muito querida por todos nós aqui do clube, sim, sim. E também pelo torcedor. Tony, a gente vai dar início daqui a pouquinho a uma entrevista coletiva, mas antes de iniciá-la, eu queria te perguntar, o Sérgio fez referência que uma das premissas exigidas ali na busca de um técnico era que fosse um profissional que buscasse o gol. Então eu queria que você definisse o seu estilo. Qual é o jogo que você prefere? Bom, o jogo que prefiro é um equipo preferentemente jogar em campo rival, que esté pressionando en ataque constantemente, que tenga mucha terminación de jugada y que sepa defender muy bien, ¿no? Es lo que todo entrenador quiere del equipo. No tengo un dibujo táctico preferido. Con la variedad de jugadores que tiene este plantel, se puede jugar muchos dibujos: 4-2-3-1, 4-4-2, 5-3-2. Eso puede variar. Lo que no va a variar es el estilo de juego, que es ser protagonista, un equipo muy ofensivo, en donde mantenga una presión sobre el rival. Eso no va a cambiar. Y yo siempre digo como frase que la actitud ofensiva o la actitud de un equipo no se negocia, no se puede cambiar. Esa es la forma que tenemos de jugar, de entrenar. Y espero que se vea reflejada en el juego, en el juego del colectivo. Que bom, Tony. Eu gostaria de chamar agora, então, o presidente para entregar-lhe oficialmente a camisa do nosso clube. E mais uma vez, quero te desejar muito sucesso, muito protagonismo, porque eu acho que a sua história aqui será construída com muito brilho e muito êxito. Porque assim, acredito eu, estava escrito. Así es. Muito obrigado. E mi sucesso é o sucesso de toda la directiva e la masa atleticana. Obrigado, Tony. Gracias. Muito obrigado. Sérgio, por favor. Vamos. Acá, vamos. Que você honra essa camisa. Sim. Como todos, né? Que chegam aqui honram. Amor. O coletivo se chamou Igor Assunção. Graças. Ahí está. Muchas gracias. Obrigado, Tony. Obrigado, presidente.
Bom, eu acho que a gente já podia, então, dar início à entrevista coletiva. Venga. Pode ser, Tony? Sim. É, eu vou começar chamando o jornalista Igor Assunção, da 98. Bom dia, boa tarde, né, Igor? De pré-temporada, né, Tony? Igor, desculpa, nós não te ouvimos. Você pode recomeçar, por favor? Vamos lá, estão ouvindo agora? Agora sim. Agora sim. Boa tarde, André. Boa tarde, presidente. Boa tarde, Tony. É, você chega com poucos dias de pré-temporada, né? Vai começar um campeonato com apenas 9 dias de trabalho. Como você pretende colocar o Atlético em campo amanhã contra o Vila Nova, se alguns dos principais jogadores vão ter que estar também presente, não seja no banco de reservas? Boa tarde, não? Bom dia aqui? Bom dia? Ou boa tarde? A hora ainda bom dia. Bom dia. No, mañana contra Vilanova vamos a jugar con algunos jóvenes y con muchos jugadores que han tenido menos participación la temporada pasada. Los más de experiencia y los que han tenido más juegos el torneo pasado van a seguir la preparación y seguramente van a jugar algunos minutos el sábado. Boa tarde, Tony, bem-vindo ao clube, ao Fred Chiveiro, do GE. Obrigado. Um abraço para o André e para o Sérgio Pedro também. Obrigado. Tony, eu gostaria de te perguntar por que um treinador tão campeão no México ficou 2021 sem trabalhar, foi uma decisão pessoal, foi um ano sabático, queria que você falasse um pouco sobre o seu último ano de carreira, por favor. Não entendi muito o último. Ele pergunta sobre seu último ano de carreira em México. Y después el año okay, de descanso. Okay, ya entendí. Bueno, nos tocó, pues, nosotros fuimos vicecampeón en México de Copa y campeón de Liga y tercer lugar en Mundial de Clubes. Yo tuve un problema personal y decidí después de un tiempo largo de trabajo, 18 años, tomarme un año de descanso. Fue una decisión personal tomarme de descanso y para volver a enfocarme y estar lleno de energías y tomar un desafío tan importante como este. Pero fue solamente por una decisión personal. Yo teníamos contrato por 2 años más en México, en Monterrey, pero bueno, necesitaba tener un descanso mental. Ahora, Tony, ya es buena tarde. Sí. Ahora ya es buena tarde. Sí. Buena tarde, entonces. Buena tarde. Claudio Desenho, da Rádio Tatiaia. Mi pregunta es sobre estilo de juego ofensivo. En algunos clubes, você gosta de utilizar o centro delantero, né? Aquí para gente, centroavante. Centroavante. Você enxerga o Hulk nessa função, chegou o Fábio Gomes, como que você está trabalhando com essa aqui com a camisa 9 no Brasil? Bom, sim, sempre em meus equipos tenho um centro delantero. Aqui também, e me gusta jogar com 2 delanteros muitas vezes, mas também o equipo ha jugado muchos partidos solamente con Hulky y ha respondido muy bien con muchos jugadores que llegan desde atrás, de segunda línea. También Hulky ha jugado con muchos partidos con Diego Costa la última parte del año pasado. Aquí tenemos muchos jugadores para jugar en esa posición de segundo delantero. Está Edu Vargas, está Fabio, está Chayá. Entonces el equipo tiene muchísimas variantes para poder jugar. Nosotros vamos a tomar como base respetar mucho lo que dejó Cuca, que fue muy muy bueno, muy bueno. El equipo tiene muchas cosas buenas, tiene un cambio de estado de defensa, ataque
me parece a mí que de los mejores del mundo. Cuando el equipo recupera el balón, sale muy, muy rápido en velocidad. Entonces todas esas virtudes que tiene el equipo las vamos a seguir utilizando y le vamos a agregar situaciones que nosotros vamos a trabajar para mejorar otros aspectos del equipo. Boa tarde, presidente André, boa tarde também, Turco Mohamed. Boa tarde. Bem-vindo a Belo Horizonte, então, o poder da Rádio da Macedônia. Você falou um pouco aí do seu estilo de jogo, você também já disse em outras oportunidades que a ideia é dar continuidade ao trabalho do Turco. Por isso, eu lhe faço uma pergunta em relação a um jogador específico, que é o Nato Fernandes, que teve um rendimento muito bom de meio ambiente do Galhardo. E também teve um rendimento bom na temporada passada sobre o dela do Cuca. Mas as formas de jogo, tanto do River Plate quanto no Atlético, eram formas diferentes. Ele teve um pouco de dificuldade na parte física na temporada passada. Aí eu lhe pergunto qual a sua ideia de utilizar o Nath Fernandes, qual a sua ideia para este jogador de específico. Boa tarde. Bueno, Nacho. La temporada pasada tuvo un inicio de temporada muy bueno y después con las lesiones perdió su lugar. La idea nuestra es hacerlo jugar como un volante ofensivo que juegue de cara al arco rival, no que juegue de espalda. Sabemos que es un jugador muy importante. La idea es darle confianza y que pueda volver a ser el Nacho Fernández que fue tan determinante en la temporada. No se puede discutir la calidad que tiene Nacho, entonces seguramente va a ser un jugador que esté entre los más importantes del plantel. Y la idea es hacerlo jugar como un 10, como un volante ofensivo de cara al arco rival. Turco, aqui é Vinícius Nicoletti, da ESPN. Boa tarde, bem-vindo. Queria falar um pouquinho desse desafio pessoal, né? Sua história emocionou os brasileiros, sua relação com o seu filho, com a sua família. O que sua família acha desse desafio de trabalhar no futebol brasileiro, para você pessoalmente, o que isso significa? Se escuta pouco. Se foi um pouquinho de surpresa esse convite do Atlético, Ele pergunta se foi surpreendido com o convite e também sobre sua família. O que pensa sua família sobre vir a trabalhar aqui no Brasil? Ok. Sim, que primeiro sorprende a cualquier entrenador que te hable el campeón, porque siempre cuando un equipo logra el campeonato, el entrenador continúa en su cargo. Entonces me sorprendió que no continúe Cuca y bueno, estoy muy, muy contento con esta posibilidad de ser argentino y que me contrate el elenco, el club campeón brasilero. Es un gran desafío y sí, me sorprendió la llamada, pero cuando me llamaron me llenó de ilusión y sabiendo que es un gran desafío lungo. Así que bueno, estoy muy contento. Y tanto mi familia como todos mis amigos y la gente en Argentina está también muy, muy contenta con este desafío, sabiendo que aquí solamente el suceso es ser campeón. Entonces salir en segundo lugar aquí no es bueno porque el equipo es campeón. Entonces es un desafío muy, muy importante. Entonces todos en Argentina
mi familia y mis amigos están muy, muy contentos de que yo esté aquí. Boa tarde, André. Boa tarde, presidente. Boa tarde, Tony. Breno Galante, do site Deus Me Dibre. Seja bem-vindo, Tony. Sucesso para você nessa nova jornada. Eu queria saber de você se nessa semana de treinamentos, se você já conseguiu conhecer mais o elenco do Atlético, se já conseguiu detectar algum tipo de carência no elenco e se há necessidade de algum tipo de contratação. Obrigado. Eu vejo muito completo ao plantel, muito completo. Se hemos falado com Rodrigo, que estamos completos, pero si seguramente Rodrigo y el cuerpo técnico vemos la necesidad de incorporar un jugador, lo vamos a hablar, pero en este momento no estamos hablando de ninguna llegada ni de ninguna salida de los futbolistas. Igual el mercado va a estar abierto y hay que esperar qué puede suceder, pero en este momento no estamos pensando en ninguna incorporación ni en ninguna salida de jugadores. Estamos bien. Bom dia, André. Bom dia, presidente. Bom dia, Tony Mohamed. Fazendo algum estudo a respeito do seu tempo de treinador, nós podemos perceber que você gosta muito de fazer um rodízio de peças, gosta de ter algumas variações táticas, formatações diferentes. Qual Atlético o torcedor terá neste ano? Esse Atlético de rodízio de peças, com a formatação sendo posta conforme o adversário, um time reativo, um time mais agressivo. Como o Tony pensa em trabalhar esse elenco vencedor? Mais uma vez, seja bem-vindo e muito obrigado. Ele pergunta... Sim, eu entendi, mas não entendi todo. Sim, ele pergunta qual Atlético, qual tipo de jogo okay. A hincha vai encontrar. Ah, ok. Muy parecido a lo que tenía la temporada anterior. Nosotros vamos a trabajar con la base que hemos recibido, prácticamente es el mismo plantel, y le vamos a agregar algunas situaciones que nosotros creemos que se puede mejorar. Se va a encontrar con un equipo que busque ganar los partidos, que sea intenso, y seguramente en algunos metros más adelante, en algunos momentos del partido, presionando más arriba, algunas veces con tres delanteros, otras veces con dos delanteros, pero con mucha gente ofensiva, con los laterales pasando siempre al ataque, con los medios pisando el área rival. Eso es con lo que se van a encontrar. Lo que sí es que vamos a modificar muchas veces el dibujo táctico, eso sí. 4-3-3, 4-2-3-1, 4-4-2, eso para que los rivales no nos tengan tan conocidos, tan ubicados y nosotros podamos sorprender a los rivales. Obviamente está claro que cada vez que el equipo haga una modificación de 4-4-2, 4-3-3, tiene mucho trabajo esa situación, está muy trabajada y no va a ser algo sin haberlo trabajado. Eso está que quede muy claro, ¿no? No es que vamos a hacer un cambio por hacer un cambio, sino es porque está muy, muy trabajado y siempre esos cambios son para que el rival esté sorprendido y no espere sempre o mesmo de nós. Desculpa que eu esqueci de me apresentar. Juliano Pato, da Rádio 93 FM. Não entendi. Sim, estás apresentando. Seu nome é Juliano Pato. Ah, Juliano. Prazer. Boa tarde, André, presidente, ao Turco, que é o Henrique Faria, do TV Horizonte. Seja bem-vindo ao Atlético, a Belo Horizonte. E, bom, você sempre montou equipes muito rápidas, velozes e muito verticais, que chegavam ao gol muito rápido. Mas o Cuca tinha uma equipe que tinha mais a posse de bola, chegava com mais paciência ao gol. Com o elenco que o Atlético te oferece, você pretende implementar esse estilo mais veloz, mais vertical, ou pretende manter essa filosofia do Cuca
de mais posse de bola e paciência. Um abraço, obrigado. No, el equipo tiene una virtud que es la salida rápida. Cuando el equipo recupera la bola, sale muy vertical hacia adelante y eso es una virtud del equipo, un ADN, como se dice, y eso no lo vamos a modificar. Ahora necesitamos agregarle al equipo mucho más posesión de balón, presión alta, entonces todas esas situaciones las vamos a trabajar para mejorar y para que el equipo tenga otras variantes con respecto a lo bueno que hacía con Cuca, que eran muchas cosas buenas. Esas cosas buenas se van a mantener y vamos a agregar algunas más. Boa tarde, El Turco. Boa tarde, André. Boa tarde, presidente. El Turco, você é pouco conhecido aqui no futebol brasileiro, mas quando a gente analisa o seu currículo, fica claro que realmente você não caiu aqui de paraquedas. Na Argentina, você fez um belíssimo trabalho no Huracán e no Santa Fé, inclusive, né, com recorde de pontos histórico nas duas equipes, né, e no Tijuana também, no México, e no Monterrey você conquistou vários clubes. A pergunta, por que o futebol brasileiro e por que o Atlético? El Turco gosta realmente de ser desafiado? Bueno, obrigado, muito obrigado por suas palavras. No, es un desafío, es el desafío más importante de mi carrera, de mi longa carrera, es el desafío más importante, dirigir Atlético y siendo campeón, sabiendo que está muy alta la vara, como decimos en Argentina, y solamente saliendo campeón. Y por eso es que estamos aquí, para ese desafío. Me gustan los grandes desafíos y este es el más grande de todos que me ha tocado en mi carrera. Boa tarde, presidente. Boa tarde, André. Bem-vindo. Turco, aqui é o Silas, do Portal Fala Galo. Seja muito bem-vindo e que tenha muito sucesso no Atlético. Pelas palavras do presidente mesmo, que colocou algumas exigências para a contratação de você, dá para perceber que o Atlético, nos últimos 2 anos, vem buscando uma forma intensa de jogo, um padrão mais definido de jogo, sempre atacando, primeiramente com o Sampaoli, com seu jogo posicional, e depois com o Cuca, com um jogo mais flexível, mas mostrando sempre ofensividade. Você tem dito nas suas entrevistas que vai procurar manter este padrão que já tem no clube até agora e que a torcida já se acostumou. Mas, especificamente, 2 aspectos que a torcida cobra muito, que é a saída de bola e a pressão alta, a pressão do perde-pressiona, você vai continuar mantendo esse estilo? E seja bem-vindo mais uma vez. Sim, sí, sim, vamos a manter esse estilo com a saída ordenada de balão desde o fundo e com a pressão alta, isso se vai manter. O que o equipo vem fazendo nos últimos 2 anos, isso não lo vamos a cambiar. Sabemos que deu muito... mucho éxito, mucho suceso tuvo aquí, entonces todo eso va a seguir y vamos a seguir acompañando y agregándole otras situaciones, más variantes en balón parado, en bola parada, más variantes en algún dibujo táctico, pero la salida del fondo, la presión alta, el cambio de estado, de contragolpe siendo vertical, todo eso se va a mantener, todo ese estilo es el que vamos a mantener. Nosotros somos un cuerpo de trabajo de fútbol y entendemos que el equipo tiene muchas cualidades, muchas virtudes y nosotros tenemos que mantener esas virtudes como cuerpo técnico, mantener esas virtudes y mantener el equipo ganador. Boa tarde a todos, especial ao Turco. Gostaria de saber, El Turco, sobre o Campeonato Mineiro. Você pretende usar o campeonato, que é o menos importante dos que vocês vão disputar, como uma forma de montar essa equipe, até para você conhecer melhor o futebol brasileiro e também os jogadores, né? Apesar de você já saber quem são eles e já ter esse contato, se o Mineiro vai ser usado como laboratório aí. Lembrando que dia 20 já tem final, né? Já tem decisão, já vale taça. Ele pergunta sobre Campeonato Mineiro, si será un teste para los demás. Sí, el Campeonato Mineiro va a dar oportunidad a mí
de conocer, de conocer a todos los jugadores mucho más. Mucho más. Y a los que menos han participado, que tengan más minutos. Y prepararnos para el 20, esto va a ser, nos va a servir de preparación, todos los juegos del torneo mineiro, para llegar muy fuertes a la final de Supercopa con Flamengo. Eso, que quede claro que el equipo tiene como máximo objetivo ese, llegar muy fuerte al día 20 de febrero. Turco, esta fue la última pregunta. Entonces, gostaria muito de agradecer a toda a imprensa, quem participou, a quem nos acompanhou, não só nas perguntas, mas nos ensejos aí de boas-vindas ao nosso Tony Turco Mohamed. Mais uma vez, que tudo dê certo, estamos torcendo e com muita confiança, né, presidente? Estamos confiantes sim, André, e tenho certeza que vai dar certo. E ao chegarmos no final do ano, seremos, se Deus quiser, vencedores aí durante todo esse nosso trabalho, né? E muito feliz quando eu cheguei aqui hoje, saber que o Turco já fez uma integração muito bacana, perfeita, entre a comissão dele e a nossa. Então, só essas coisas que vai nos mostrando que nós tomamos a decisão correta. E amanhã se inicia o Campeonato Mineiro, a nossa primeira partida. Estaremos lá prestigiando, assistindo, é claro. E tenho certeza que vamos ser campeões esse ano, tendo o time comandado pelo El Turco. Bueno, muchas gracias. Muito obrigado. Muito obrigado a la prensa por las preguntas, por el respeto. E, bueno, ya nos vamos a estar viendo seguramente en los juegos. Muito obrigado a todos. Gracias. Y especialmente a toda la masa atleticana, a la masa Dugalo. Un saludo a todos. Gracias.